Oi, gente! Oi, oi, tudo bem com vocês? Gente, eu tô aqui arrumando minhas coisas, minha sacola, botando aqui minha roupa na mochila. Mochila de todo dia, arrumando minha mochila. Porque eu vou viajar, vou buscar minha mãe. Vou levar minha mãe, buscar não, vou levar minha mãe. Aí eu tô aqui arrumando minhas coisas, pegando minha bolsa, vou botar aqui pra pegar minha bolsa aqui. Ah, gente, não olha a bagunça ali, Natália, tá uma bagunça. Aí eu vou pegar minha bolsa aqui que eu vou trabalhar, vou tomar um banho, vou trabalhar, já não é mais cedo, mas que eu tô indo mais tarde esses dias, porque tá, o Diogo não está na escola, a gente não tá indo muito tarde, aí o dia como tá. Aí daqui a pouco vou trabalhar, aí o que é que vai acontecer? Aí, gente, ó. Vendo lá fora como que tá? Aí eu vou arrumar minhas coisas aqui, organizar minhas coisas. E tomar um banho e vou trabalhar. Do trabalho, aí é que eu vou. Quando eu sair do trabalho, aí eu vou. Quando eu sair do trabalho, não. Vou trabalhar. Depois, gente, meu marido vai me pegar lá na. A mochila, lá no espelho. Meu marido vai me pegar lá. Me pegar lá no trabalho. Depois que sair do trabalho, aí. Ele me pegar lá no trabalho, a gente vai pegar minha mãe e minha irmã pra gente viajar, né? Pra levar minha mãe pra casa. Minha mãe tá indo pra casa, que essa festa, essa época junina, não é bom ficar aqui, né, gente? Não é legal. Aí mãe vai, vou levar, vai mãe e minha irmã, vai com ela também. Aí eu vou levar elas. Aí eu vou sair do trabalho, quando sair do trabalho, aí eu vou, pego elas e vou pra lá e só venho no outro dia. Não venho, não venho hoje mesmo, não. Então é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Vai ser esse. Eu vou desenrolar aí. O que der pra gravar, eu vou gravar. Mostrando pra vocês lá alguma coisa lá. Não sei ainda. Deus é que sabe, né, gente? A gente não sabe de nada. Aqui fora tá tudo tranquilo. Aqui tem uns pratos que ainda vou lavar antes de eu sair. Vou lavar e sair. Tô com o dedo aqui um pouco queimado, gente, ó. Queimei meu dedo. Tá horrível isso aqui. Mas é isso, passa. Aqui tá tudo tranquilo aqui fora. Choveu um pouquinho. Não tem muita coisa aqui. As plantas, gente, ó. Como elas estão. Ó. Eu sempre gostar de mostrar minhas plantinhas pra vocês. Elas não tão bonita não. Não sei porque, acho que é o tempo frio, não sei. Aí tem umas roupas ali. Aqui eu tiro a mesa daqui, como eu falei com vocês, que tinha tirado a mesa. Aí coloquei essa mesa aqui improvisada aqui. Nessa área de serviço aqui. Aqui tá a arrumação das coisas da minha filha, que ela vai se mudar de novo, gente. De novo. Vai se mudar. E aí agora eu vou tomar um banho, gente, pra ir trabalhar. Aí qualquer coisa eu vou gravando pra vocês, alguma coisa aí. Aí, gente, a cidade de Conceição Jacuípe, onde minha mãe mora, já tá arrumada para os festejos do Junino. Quer ir lá agora? Aí, gente, não. Aí entra aqui para minha mãe. Obrigado pelo carinho aqui, por interagir e participar do bolinho de chuva, chocolate quente aí, né? Bolo de chuva. Cheguei, gente, já tô na casa de mãe. Uma coisa boa, a casa de mãe. Ah, comi a graviola, cara de mãe. Tava fazendo chá. Aí, ó. Chá de bolo? Um chazinho de bolo Na daqui casa da pra. sogra, né, cara? Tá bom É. demais. Ah, tá bom, pai. Tá falando tudo errado ali. Pega a quantidade aí. Não tem muito aí, não? Tá muito, porque a sogra tá pouca. Eita. Deixa eu ver aqui, gente, que eu vou esse chá de carro. Liga no automático aí. Acertou! Vamos baixar o fogo, né? É esse, né? Vai fazer chá, gente. Agora tem que tampar, cara. Tem uma tampinha aí, não? Vou colocar. Vamos tampar. Casa de mãe, gente, é maravilhoso, né, gente? Tô na casa de mãe. Neste centro de Salvador. Agora eu tô na casa de mãe. Não, não tem aqui, se não tem uma tampinha ali, ó. Uma tampa ali do armário. Tô na casa, agora não sei de nada, né? Não chega. Aí, gente, graviola. Tá demais.
Tá mundo. Eita, que delícia. Graviola tá aqui, ó. Me obrigaram aqui a tirar, que tava pouco. E aqui, eu cheguei aqui na casa de mãe. Já tô comendo graviola. Uma delícia, ó, gente. Maravilha. Tem abóbora. Bota todo meio. Não chega nem no... Acabamos de chegar. Gente, tomei banho, graças a Deus. Ai, que banho bom. Tomei um banho de chuveiro. É... gelado, gente. Frio bom. Beleza, maravilhoso. Vesti essa roupa, ó. Vesti essa roupa aqui. Aqui não tem espelho. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ó, vesti essa roupa. Tem um short, botei uma blusa aqui lá no espelho, ó. Agora eu vou pegar aqui. Aí eu tava, minha sacola tá aqui, minhas coisas tá aqui no quarto do meu irmão. Aí, ai, que banho bom, gente. Que banho maravilhoso, gente. Tá frio, eu vou tomar o meu banho pra ficar logo livre, gente. Porque o tempo tá frio, junino. E... é... não tá chovendo, né? Não tá chovendo, mas tá fazendo, mas tá tempo frio, aí vai esfriar mais. Também logo meu banho no chuveiro geladinho, maravilhoso. Agora eu vou pegar minhas coisas aqui. E é isso, gente. Estavam tudo aí conversando, aí saíram tudo. Saíram tudo, foram tudo agora tomar banho. Estavam tudo aqui, ó. Olha como ela deixa a cama. Aí, gente, a caminha dela, as coisas dela. Da minha mãe, aqui é a sacola que ela trouxe. Aqui. Tudo do jeito que ela deixou, tudo organizadinho. Ela trouxe, botou a blusa dela, pendurou ali no guarda-roupa dela ali. E ali tá a caminha de minha mãe. Ai, gente, são muitas lembranças. Muitas, muitas, muitas. Oi, gente, já tô indo embora, gente. Já tô aqui no carro, já tô indo embora, o pessoal tá lá. O pessoal tá lá e a gente já tá indo embora aqui. Minha mãe, pra que nada atrapalhe. Vai embora, agora a gente vai pegar a... vai pegar a pegar pista agora, vai pegar a BR. Tá rumo a Salvador. Sai do, de... o São Jacuípe rumo a Salvador, gente. Aí daí pra lá, se der pra eu gravar alguma coisa pra vocês, gravar, mostrar alguma coisa pra vocês, eu vou gravar, vou mostrar. Mas a gente já tá indo. Aí, gente, ó, a entrada da cidade, como é que tá, ó. Eu mostrei na hora que eu vim, mas tava meio escuro, ó. Aí, preparada um pra o, as festas juninas. A única? Quero. Agora vamos embora. Saindo. Saindo da cidade, gente, ó. Aí é o hospital. Hospital da cidade aí, gente, ó. Aqui agora já pegamos a 101, ó. Tem um retorno ali. Mas a gente não vai retornar, não. A gente vai seguir. Vai retornar lá embaixo. E a estrada, essa estrada aí tá reformando lá. Parte da 101 já foi duplicada. Aí, gente, aqui já parou a duplicação. Aqui aí já não é mais duplicada mais. Aqui seguindo aqui, ó. Já não é mais. Aqui é o Aras, ó. Fazer aqui, ó, saindo da 101, que vai ficar pra lá, subindo, e aqui a gente vai fazendo o retorno pra 324, é, destino a Salvador, Bahia,